Oi, bom dia. Hoje eu pus uma. Acho que minha câmera tá. Eu pus uma blusa, que eu vou sair, né? Aí parece que não combinou muito com essa tela aqui, não. Ficou muito estranho, Márcia. Não estou ouvindo. Estou Ficou. te ouvindo. Hã? E eu tô falando, ficou misturado, né? Deixa O eu tirar isso. amarelo com a paisagem lá atrás. Troca de cenário. Deixa eu tirar isso aqui, meu Deus. Deixa eu tirar isso aqui, deixar sem nada. Deixar sem nada. Aí. Aí, corta. Amém, amém. Bom dia, todos que estão entrando. Estamos felizes. Porque estamos vivinhas, vivinhas em Cristo Jesus. Amém. Graças a Deus, graças a Deus, Deus tem nos sustentado. Já vamos orar? Só para quem está aí. Amém. O que é essa moça aí com esse cabelo? Ah, Ana Paula com o cabelo solto. Muito bom. Esses cabelos escondidos, cacheados, né? Menina, estou Descendo uma feliz. leoa. Amém. Depois você vai ler esse livro Despertar da Leoa. Amém. Nós vamos orar. E eu desejo que vocês lembrem aí do meu sobrinho neto, Giovanni. Tem 5 anos. Ele já tem um diagnóstico de leucemia, né? Tem um grupo de oração orando, orando, intercedendo, porque não é fácil. É uma mãe nova, é o primeiro filho. E nunca, né, teve intenção nem de ter outro filho. Então, vocês orem aí pela minha sobrinha e que Deus faça mover, né? Dê uma maturidade espiritual para ela como mãe, depois de uma experiência dessa, né? Porque nós sabemos que os médicos têm melhorado muito em questão dos cânceres que têm aparecido. E leucemia, muitos, né, têm se recuperado bem. Mas nós confiamos é no nosso Deus, né? E Deus é soberano. Eu sempre falava isso para vocês e falo. Deus é soberano, aconteça o que acontecer, ele é Deus e continuará sendo Deus. Então, eu quero falar com vocês, eu vou orar e vocês fiquem aí lembrando que nós vamos trabalhar com o tema o Evangelho do Reino. E que vocês falem, né? Hoje, se alguém perguntar o que que é o Evangelho do Reino para vocês, se vocês vão está pronta para dizer e explicar o Evangelho do Reino. Eu Amém. vou orar, porque eu senti um desejo no meu coração esses dias de chamar vocês para que venhamos fazer o nosso momento de jejum e de joelho. Vamos fazer um devocional de jejum e de joelho, um tempo com qualidade mesmo. Eu sei que para vocês 40 minutos, e às vezes vocês deixam de fazer tantas coisas para estarem aqui, para iniciar um dia, né, debaixo da graça do Senhor. Não é só esse devocional, eu sei que cada uma aqui tem o seu devocional. Mas o Senhor tem me inquietado muito, ó, chame elas a se prostrar de joelho, clamor e jejum. Então nós já poderíamos já tirar o nosso dia na semana e falar, Ivaneide, eu estou com você. Eu estou de jejum e vamos entregar de joelho. Ah, mas eu não tenho tempo. Você vai no banheiro. Quando você for no banheiro, eu já fiz isso aqui muito quando os meninos eram pequenos. E lá eu ajoelhava e chorava. Não de tristeza, chorava de entender que eu estava ali pronta para ouvir o que o pai queria me orientar. E nós vamos falar do Evangelho do Reino, nós vamos falar de unção real para entender tudo isso. Nós não vamos ficar aqui, eu sempre brinco, como vagantes, cristão vagante andando. Nós vamos ficar aqui nessa terra e entender sobre o Evangelho do Reino, esperando Jesus Cristo nos buscar, mas sendo aquele rio transbordando na vida de todas as pessoas e também com autoridade, para que o diabo saia do nosso caminho, para que não tenhamos medo. Amém? Vamos orar? Amém. Glória a Feche Deus. seus olhos. Se você não tiver como, né?
fechar seus olhos, depois você volte, vai ficar gravado no YouTube. Separa um momento e declare, ore, estude novamente. Vocês viram, eu postei lá no Instagram, quantos países que não podem lerem, a Bíblia é proibida. Então, enquanto que você tiver um tempo, vai lá no YouTube, abre a Bíblia, faça suas anotações, porque virão dias que você não terá essa liberdade. Amém? Vamos orar. Deus Todo-Poderoso, obrigado por este momento. Obrigada. E eu venho te pedir, Senhor, que nesta manhã venha o teu reino. Venha o teu reino. Faça a tua vontade. Deus Espírito Santo, abra a mente de cada mulher. Abra a minha. Espírito de Deus, traga revelação, racaderama, sabedoria, ramasi, para que venhamos entender aqui que o evangelho do reino. Oh, Deus. Eu te peço com humildade, venha o teu reino nesta manhã. Visite cada coração. O senhor sabe quanto que essas mulheres precisam, para quando? O senhor sabe o que precisa ser trabalhado no meu coração, no coração de cada mulher. Mas nós viemos humildemente te chamar, venha para a mesa. Venha para a mesa. Nós queremos aprender de ti nesta manhã. E nós clamamos, venha o teu reino, Pai, sobre as nossas vidas. Vem o teu reino, Senhor, que nós venhamos entender essa autoridade, esse poder, esse domínio do teu reino, o evangelho do reino. Eu te peço e eu te agradeço por mais um dia que a graça nos visitou. Obrigado pela existência. Obrigado que tudo está no seu equilíbrio neste planeta Terra. Obrigado pela salvação. Obrigado porque o Senhor está aqui despertando estas mulheres. Para que venha ser como o rio transbordante, transbordante, porque o evangelho do reino é aonde eu chego, o teu reino chega, a cura chega, a salvação chega, a libertação chega, a paz chega, a reconciliação chega, racandeira, mas este é o teu reino. E nós chamamos, vem o teu reino nesta manhã, vem o teu reino. E nós te pedimos, nos dê sabedoria e revelação no seu pleno conhecimento. E que nós venhamos te conhecer mais e mais, para ser transformado de glória em glória, de glória em glória, para ter mudança, ser moldado, a nossa vida ser mudada, moldada, para que nossa vida venha ter concordância com este reino. Em nome de Jesus, nós te louvamos, Pai. Nós te louvamos e obrigada pela existência. Amém? Amém. Então vamos lá. Tá tudo bem com vocês? Então eu vou chamar vocês para jejuar e eu gostaria que vocês respeitassem muito o limite do corpo de vocês, o tempo que vocês podem ficar de joelho, que eu sei que nem todo mundo consegue ficar de joelho, mas eu também não conseguia, porque eu sou muito grande, né? Vocês sabem, né? Eu sou grande, tenho uns quadril muito grande. Então, quando fico de joelho, né, força o joelho. Hoje eu tenho falado, Senhor, eu tenho tanta vontade de ficar de joelho na tua presença. Aí eu fico lá de joelho, eu nem vejo o tempo passar. Às vezes eu não tenho nada para falar. Aí eu fico ali caladinha, choro, escuto aquele hino, fala, Jesus querido, né? E eu fico e eu consigo ficar de joelho pela graça de Deus. Amém? Amém? Então, eu vou fazer um chamado para vocês. Vocês comecem o jejum, né? Sempre eu estou começando às 18 horas, entrego no outro dia, antes das 7, antes de sair para o trabalho. Então, nós estamos aí, na cultura de jejuar, de orar, clamar. Eu vou deixar aberto aí para que vocês falem uma frase. O que que vocês entendem do Evangelho do Reino? Quando eu deixo aberto para vocês fazer essa pergunta, para vocês responder. Não é para intimidar ninguém. Fale na sua simplicidade. Ou não é para que um ache que sabe mais, ou eu sei mais, eu não sei mais do que vocês, nem a Márcia. Nós estamos aqui, ó, linear, nós estamos aqui caminhando para aprender, para transbordar na vida de outras mulheres, e assim vocês transbordar na minha vida. Mas esse tempo é tão bom a gente ter liberdade para falar, porque vai chegar dias que você não vai poder falar.
Eu não estou sendo negativa e nem quero ser positivista, não. Eu sou a da Bíblia. Eu postei isso, nós já falamos aqui. Nós somos biblistas. Ai, mas você está sendo muito negativa. Você está sendo muito positivista. Nós somos biblistas. Amém? Então vamos lá. Fale aí um pouquinho para me ajudar, porque assim, cada uma trazendo algo, aí eu somo com o estudo, vou atrás demais, e vocês também recebem mais, e vocês vão ficar curiosas, vão ficar instigadas, né? Essa palavra instigada. Eu, a Ivaneide falou isso, eu vou estudar mais, eu quero saber mais. Então, o que vocês entendem aí de Evangelho do Reino? Está aberto aí. Cada uma fala, se resume em uma palavra ou em uma frase. Para mim significa as boas novas do reino de Deus que tem que ser pregadas através da gente, porque nós temos uma missão, né? Como pequenos Cristos, o Senhor foi para o céu, Jesus foi para o céu, deixou o Espírito Santo conosco e nos capacita para pregarmos as boas novas, o Evangelho do Reino. Para mim significa boas novas. Boas novas. Amém. Amém. Eu não estou aqui mais com a caneta, mas depois vou assistir, vou anotar aqui cada um. O que que representa o Evangelho do Reino dentro das rosas do deserto? Mais uma falando aí, uma palavra que você. Porque se alguém te abordar na rua, mas espera aí, me explica aí, o que que é o Evangelho do Reino? Eu acho para Ah, desculpa, Ivanete, cortei. Não, pode falar, pode ficar à vontade. Para mim, eu acho que duas palavras identificam bem, que é salvação e libertação. Amém, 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 amém. Amém. Mais alguma pessoa? É como um mendigo que encontra pão. E não quer ficar com aquele alimento sozinho. Quer compartilhar. Então, assim, é alguém faminto que não quer comer sozinho. Quer distribuir. Então, o reino é o compartilhar. É a paz, é o gozo de estar juntos. Uma Então. inclusão, né, Márcia? Inclusão não só. A gente acha que inclusão hoje é o que o mundo tá falando, mas inclusão é se eu recebi um bom alimento, por que que eu não posso também oferecer esse bom alimento para aqueles que estão famintos, Isso. sedentos? Foi muito bom, muito bom. Mais alguém que tem as referências bíblicas que eu vou deixar para vocês anotarem? Tem mais alguém querendo falar? Eu estão me ouvindo? Estamos. Eu entendo que é o acolher do Pai, o amor dele aos seus filhos pecadores. Amém, amém. Então, o Evangelho do Reino, quando fala amor do Pai, é entender sobre paternidade. Olha, vocês falem outras palavras aí, vem, a gente vem outras palavras, mas é a mesma essência. É muito forte isso, tá vendo? Por isso que a gente tem que estudar, porque quando alguém abordar nós na academia, na clínica, em qualquer lugar, você fala, não, Jesus, eu não quero falar, não. Aí eu sou muito tímida. Você tem que estar com tudo isso aí. Com as suas palavras, parafraseando, não precisa, como diz o pastor, uma eloquência, né, Márcio? Com palavras, sinônimos, mas de forma simples, leve, que a pessoa fala: esta mulher, ela vive num reino diferente do reino que eu estou vivendo. Alguém colocou e não deu tempo de eu ler. Amém. Então eu quero dizer, a Raunita, pode Ela participar colocou aí. assim, ó, o amor de Deus por nós, a ponto de enviar Jesus para morrer em nosso lugar. Olha, o Evangelho do Reino nossa, olha só, é a lei espiritual do amor. Oh, glória seja, Amassi. Oh, Deus! E nós aprendemos isso no livro. O Evangelho do Reino é eu acreditar na lei espiritual do amor. Como eu posso acreditar nisso, né? No Filho do Amor, no Deus de amor, e eu estou vivendo essa terra e às vezes eu não transbordo o amor, né?
Amém. Então vamos lá. Ó, 1 Coríntios capítulo 4, verso 20 fala assim: "Mas somente o reino de Deus não é somente por palavras, mas poder, poder no espírito e plena certeza de fé." 2 Coríntios capítulo 3, verso 18 fala: "O evangelho do reino é viver a transformação." Aí eu coloquei: moldar a nossa vida com atitude e palavras que reflitam a presença dele, de Deus, entre nós. Afinal, o seu reino está entre nós. Aí nós vamos trabalhar com princípios de valores do reino de Deus. Porque nós já fomos muito influenciados com princípios e valores do mundo, ou principalmente da nossa família. Né, da nossa família, que nós temos isso, nós levamos, né, princípios, valores da nossa família. Então, nós vamos trabalhar com o reino de Deus. O que que é o evangelho do reino? E também implica o quê? Governo de Deus implica também poder e autoridade. Nós vamos falar um pouco dos princípios do reino de Deus, está em Atos, capítulo 2, verso 38. Tem quatro princípios: ordenanças fundamentais, obediência, a fé, o arrependimento, o batismo e o recebimento do Espírito Santo. Isso é muito forte, porque esses dias para cá, né, a gente está num propósito de jejum, e aí Milva falou que tinha acordado 2 horas da manhã. Eu falei: mas você é corajosa, hein? Acordar 2 horas. Mas eu falo corajosa não é por causa do horário. Corajosa é não ter medo de acordar de madrugada na posição de soldado, de guerreira, porque a gente não sabe, quando levanta de madrugada, o que que vai estar nos esperando. Nós temos certeza que o anjo do Senhor é poderoso, está nos cercando, mas você ali está na presença de Deus e buscando, e Deus vai trazer revelação para você do mal. Porque tem mais de Deus, mas também tem mais maldade. Então eu tenho falado isso com o Senhor: Senhor, nos dá essa coragem de entender que nós estamos numa guerra. Mas às vezes as pessoas acham que o evangelho do reino é viver numa graça, caminhar na graça, sem entender essa autoridade, esse poder, para o Senhor vir trazer revelações aonde o diabo está atuando. E aqui fala: é poder. E tem uma referência bíblica que eu coloquei aqui, está lá em Lucas 11 e Mateus 12, quando Jesus chegou e expulsou o demônio. E ele falou: o reino de Deus chegou. E eu lembro disso, que eu fui criada nesse âmbito de. Na Igreja de Deus também no Brasil, tinha a sexta-feira à tarde, tinha um culto de libertação, a minha mãe, as pessoas chegavam lá. E fazia aquela oração de entender o poder de subjugar Satanás, as suas artimanhas, as suas coisas bem sutis, os seus dardos inflamados e tantas outras coisas. Então eu falei para Emilva: nossa, é corajosa. Isso ficou na minha cabeça. Falou assim: filha, o evangelho do reino é entender que eu fui consagrada, chamada com autoridade. E nós, por um bom tempo, estamos sendo levada como uma igreja passiva, uma igreja medrosa. Quantas pessoas dentro da igreja, eu vi isso, não estou falando demais, não querem, nós não vamos enaltecer o diabo, mas não querem entender a posição de consagração, de autoridade para subjugar Satanás. Não é eu deixar ele me subjugar com as suas intenções e conveniência, porque tudo vai acontecer naturalmente, os dias ruins, né? Dias bons, dias ruins. Mas se eu não entender o evangelho do reino, é Cristo em mim, eu vou ficar no centro dessa bagunça. E ele vai aproveitar tudo o que está acontecendo no dia ruim e ele vai me subjugar. Sendo que o evangelho do reino é o que é os quatro, é a obediência, não, eu vou lá, é poder e autoridade. Eu falar: você fique no seu lugar,
No lugar de derrota, no lugar de culpa, no lugar de vergonha, eu vou te dizer quem sou eu. Aí eu estava entendendo algo. Vocês lembram que eu falo muito sobre Neemias? Nem entendi o evangelho do reino. Olha só a história. Eu não tô com a minha outra Bíblia, fica lá fora. Ela tá bem velhinha. Lá eu notei algo que o Senhor me chamou a atenção. Neemias, quando você estuda a história de Neemias, Neemias sofreu, chorou com a história de Jerusalém. Ele foi até Jerusalém, foi prudente, foi num horário onde a gente foi de noite, né, bem disfarçado, andou pelas ruínas e começou. Aí o diabo ficou sabendo que é o Sambalate. Sambalate e Senaqueribe é dois diabos de alto escalão que a Bíblia nos apresenta. E Sambalate ficou sabendo que ele ia levantar, construir, restaurar os muros de Jerusalém. Só que ele foi tão atrevido em Neemias, naquela época ele já entendia o que que era o evangelho do reino. Ele chegou com coragem, com coragem. Ele falou assim: escuta aqui, Sambalate. Olha aqui, vou falar com as minhas. Você tem algum terreno aqui? Você tem alguma herança aqui? Você tem alguma legalidade aqui? Você tem alguma descendência aqui? Neemias entendeu que o evangelho do reino é subjugar e pôr Satanás no lugar dele. Já pensou se Neemias ouvisse as indiretas, as cartinhas, as alfinetadas, e falar: ai, eu vou é cascar fora daqui, voltar para o reino, que lá eu estava, para outro reino do meu rei, que lá estava bem confortável. Mas Neemias entendeu que ele foi consagrado, que ele vivia na graça, o evangelho do reino, e ele, com autoridade, ele pôs Satanás no lugar dele, o lugar de derrota. Glória a Deus. Ele pôs limite. Já que o diabo, ele não põe limite, esse é o meu território, Neemias falou assim: esse aqui, você não tem herança nem legalidade aqui em Jerusalém. Porque naquela época era um valor, é se você comprasse um terreno, né? Então você não tem nem terreno aqui em Jerusalém, você não tem nem parente, você não tem nada que te dá conexão ou te linka aqui. Então ele usou umas palavras tão simples, uma legalidade natural, e ele entendia o que que era o evangelho do reino. E nós temos história de Neemias que nos toca profunda. E o Senhor falou: filha, preste atenção no que Neemias fez. É o que a minha igreja precisa fazer. Mas para a igreja chegar nesse ponto, ela tem que entender que no evangelho do reino, eu viver este evangelho do reino, tem principais valores que precisa ser construído, ser alicerçado e ser aplicado. E depois nós vamos trabalhar com eles. Mas eu queria falar com vocês que sempre eu ensinava assim: quem sou eu? Quem sou eu? Onde eu estou? Aí eu falava assim, eu aprendi a falar assim, né? Quem sou eu? Que eu nunca entendi o que eu falava isso, quem sou eu? Aí eu comecei, que eu era uma pessoa muito medrosa. Quem sou eu? Eu sou a pessoa onde Cristo habita. E quando eu comecei a entender essa minha identidade, quem sou eu no mundo espiritual, eu não tive mais medo do diabo. E tinha tantas coisas na minha casa, e quando eu entendi desse poder, deste evangelho do reino, de autoridade, de entender como Neemias colocou o diabo no lugar dele, o Senhor começou a trazer revelações para mim de coisas que eram naturais e que o diabo estava usando e me subjugando. Eu estava vivendo como escravo, caminhando na graça e vivendo como uma escrava, mas não como filha, não como membra, né? Residente de um reino de luz. Olha só se a gente não tem essa visão do evangelho do reino de Deus. Aí, quando eu falo quem sou eu, sou a pessoa onde Cristo habita. E onde eu estou vivendo? Onde eu estou vivendo hoje? Porque quando eu era filha da desobediência, eu tinha certeza que eu vivia no reino das trevas. Hoje, o evangelho do reino é eu saber onde eu estou vivendo hoje. Eu estou vivendo no reino de Cristo. Eu estou dentro do reino de Cristo. E no reino de Cristo, quando vocês vão entender, eu estou cercada.
protegida, é autoridade, é poder. Aí, quando o inimigo vir tentar invadir, sitiar esse reino, ele vai voltar 7 vezes atrás, porque você tem certeza que você reside no reino de Cristo. Quando você vai, suas guerras, você vai orar na sua casa, ou uma provação que você está passando, você tem que falar para o diabo e para a circunstância quem você é e aonde você reside. A certeza que você tem. Porque nesses filmes, voltando um pouco, fora da nossa vida cotidiana, quando você vê esses filmes de reino, quando a pessoa entra, né, para dentro de um reino, eu gosto muito das histórias do rei Arthur. Quando as pessoas entram para dentro ali daquele reino, não é só aquele castelo lindo, né? O reino, ele é uma dimensão enorme, né? Aí em volta tem várias casas, vários moradores. Aí todos ali se sentem protegidos no reino. Eles se sentem protegidos. E eles sabem que tem um rei que defende eles. Aí, por uma força maior do que aquele reino, tentar invadir ou sitiar não é fácil. Mas se alguém sai fora daquele reino, né? Sem avisar, sem obedecer às normas ali do reino, ele está sujeito a ser capturado, ser escravo e nunca mais voltar para o reino, né? Então, quando eu estou naquele reino, eu não estou só dentro de um castelo lindo, maravilhoso, né? Só nos súditos, né? Naquela presença ali. É uma expansão, mas tem uma linha ali que o inimigo tem que respeitar. Tem que respeitar, porque isso é autoridade, esse poder. Eu esqueço o nome, né? Dessa linha que é demarcada antigamente, era invisível, né? Que demarcava a expansão até onde que o reino ia. Isso é muito forte. Então, nós temos que entender essa O marco, autoridade. né, Ivaneide? É o O marco. marco. É o marco. Então. É isso mesmo, é o marco que delimita, Isso faz essa limitação de território, né? é muito bom a gente entender mais. Vamos estudar mais, assistir uns filmes assim do Rei Arthur, que é muito forte. Então, hoje, onde eu estou? Eu vivo no reino. Eu vivo no reino de luz. E uma igreja não pode mais ser medrosa. A igreja tem que entender que tem sim forças poderosas. Forças maravilhosas, existe anjos, glorioso, a presença de Deus, coisas assim espantosas, mas também existe o reino das trevas, que Paulo nos orienta que a nossa guerra não é contra a carne, mas contra as potestades. E às vezes tem um espírito de atraso na nossa vida, tem algum demônio que quer nos subjugar, mas ai, Vaneide, mas eu já sou uma cristã, eu creio que Deus está aqui com a nuvem de glória, está me protegendo. Mas nós estamos sobre essa terra. Nós temos que entender, porque senão Jesus não ia chegar lá naquele momento e expulsar aqueles demônios. Ele expulsou o demônio, libertou, deu vista aos cegos, e ele deixou bem claro sobre o reino do mal, como que ele queria atuar. E nós vamos entender sobre esses valores. E quando Jesus expulsou o demônio, ele falou, o reino de Deus chegou. Então, quando eu pergunto para vocês, qual o espírito que repousa sobre nós? Quantas vezes nós não conseguimos falar isso para o diabo? E nem para as forças, quando se sente a atmosfera pesada? Às vezes eu estou indo para um lugar, eu já orei, mas o Senhor quer me dar revelação. Eu vou chegar lá e o reino de Deus chegou. Numa clínica, num consultório, em qualquer lugar. Às vezes eu tenho tanto medo que eu fico uma crente tão religiosa que eu não vou em certos lugares. Porque o reino de lá está me intimidando. Mas quem é que tem que ser subjugado com o reino de Deus, o evangelho do reino? Aonde eu estou, o reino de Deus chegou. Então eu não tenho que ter medo. Eu sei quem está comigo. É poderoso, é poder e é autoridade. Eu já fui em lugares onde as pessoas falavam assim, você pensava assim, não, Vanídia, eu não acredito que você foi lá. E eu fui. E cheguei lá, eu comecei a falar quem era Jesus. Comecei a falar da cura,
o que Deus fez na minha vida. Eu comecei a falar como que não é fácil viver num relacionamento onde o marido é espírita. Hoje ele não está aqui, eu posso falar. Meu marido é kardecista. O meu esposo, ele nunca teve coragem de dizer que ele tem um espírito que... Eu esqueço como que fala lá no espiritismo. Ele nunca teve coragem de dizer que ele recebe o espírito. Outra pessoa que me contou, eu falei, vou temer sobre isso? Ou eu vou fazer um barulho enorme? Eu vou entender que o evangelho do reino e aonde eu estou no reino, é o único altar que sobressai aqui. A arca da aliança é a presença de Deus. Eu acredito nisso. Mas se eu não entender essa autoridade, demarcar limite, território com autoridade do poder do Espírito de Deus, o diabo vai querer me subjugar e eu não acreditar na promessa de Deus sobre o que vocês dizem, que o evangelho do reino é salvação. Faltam 9 minutos. Então, nós vamos aqui. O reino de Deus já chegou até vós. Então, aonde você estiver indo, é você levando o reino de Deus. Pelo Espírito de Deus, que eu, Jesus falando, que eu expulso o mal, o diabo, Mateus capítulo 2, 12. Você é uma igreja potente. O evangelho do reino é testemunha de milagres. O evangelho do reino é autoridade, é testemunha de milagre, porque você foi consagrada. Então, nós vamos falar muito de princípios e valores do reino de Deus para entender sobre o evangelho do reino. Só que nós não vamos, momento algum, endiabrar nada e nem enaltecer o diabo. Mas nós vamos nos posicionar com o evangelho do reino, nós vamos nos posicionar como mulheres do reino, porque Deus quer explicar mistérios para nós. Deus quer revelar na nossa vida o que precisa ser tirado. Que o diabo tenta nos subjugar, porque pela autoridade que está em nós, através do poder e da autoridade do Deus Espírito Santo, ele que vai ser subjugado. Nós não Amém. vamos aceitar. Nós não vamos aceitar, porque fala que o Senhor, como diz lá no livro, O Despertar da Leoa, desperta. Desperta como leoa e não levanta, né? Não, desperta como leão e levanta como leão. Nós já estudamos sobre isso. E o despertar e levantar como leão, né? É feroz. Feroz numa guerra. Porque o diabo não brinca de ser diabo. E às vezes nós olhamos coisas tão simples. Nossa, deixa passar. E ele trabalha nas coisas que a gente acha que tudo. A gente começa a relativar. E Deus quer revelar e nós estamos vivendo isso. E eu tenho orado neste lar, e às vezes não é fácil, e ele tenta falar comigo assim, o inimigo. Fala, você acredita que isso vai ser salvo? Você acredita nisso? Olha a situação da sua vida. Não tá, ele não está sendo influenciado a nada. Mas eu estou em silêncio, eu estou em posição de guerra, e um dia eu perguntei para o meu esposo. Qual o espírito que repousa sobre você? Então, hoje eu não falo muito, eu falo que Deus está me direcionando. Mas eu sei que o diabo não brinca de ser diabo. Mas então eu tenho que ter certeza que eu sou mulher do reino, eu tenho que entender o evangelho do reino e tenho que subjugar Satanás pela autoridade, o poder do Deus Espírito Santo, pela cobertura do sangue de Jesus Cristo, pelo nome de Jesus Cristo, que foi dado ele um nome sobre todo nome. E pelo poder da palavra de Deus, o diabo sai em nome de Jesus. Amém? Então nós vamos falar mais sobre o evangelho do reino. Ah, eu sinto a presença tão grande de Deus, porque nós vamos ficar muito empoderada em Cristo, porque nós somos chamados para uma guerra. Você faz parte do exército de Deus. Márcia, com você, meninas, muito obrigada. Então eu vou chamar vocês para o jejum e para aquele momento de oração, de joelho. Se você não conseguir, comece a marchar na sua casa, levante a mão, declare a palavra, mas marche. Fala, eu sou soldado, eu vivo no reino de Cristo. Amém? Amém. Pode falar.
E aí, quando os olhos de vocês forem abertos para o mundo espiritual, não recuem, não sintam medo. Porque quando acontece, quando você começa a orar, quando você começa a jejuar, seus olhos são abertos. Aí você começa a ver coisas. Aí você vai sentir medo, vai, não, vou parar, vou ficar com medo. Não façam isso, gente. Tá? Eu tô falando isso porque eu tenho exemplo de pessoas bem pertinho na minha família que estavam vivendo momentos intensos com Deus e os olhos foram abertos, mas pelo medo que sentiram do que viram, recuaram e saíram da presença do rei, né? Então, a gente não pode deixar que isso aconteça. Tá? Quero agradecer a presença hoje da Cristina. Tava com saudade, Cristina. Muito bom te Bom ver. dia, meninas. Coisa linda. A minha sobrinha Maíra Ah, tá visitando novamente hoje. que Já é uma rosa, gente. Eu vou até botar ela no grupo já. Que Deus possa abençoar vocês grandemente. E continuar nessa força, né? Essas mulheres guerreiras que estão em horário improvável, né? Para juntas buscarmos mais conhecimento e praticar, né? A gente só não pode, sim, com certeza. engordar de conhecimento e não pôr em prática, né? A guerra espiritual aqui é muito grande, Pois é. principalmente porque eu fico no ministério com surdos, né? Sim. É luta, gente. São Então. 50 surdos, problemas, dificuldades de toda espécie que vocês possam imaginar. Então, Eu hoje sei. mesmo a gente está visitando. Nós vamos estar visitando duas famílias hoje, duas casas, levando cesta básica, levando oração, levando uma palavra, levando um Coisa conforto boa. para cada um deles. Então, vamos E revestir a assim. Cristina, né, de poder, né, na presença Amém. do Senhor. Vamos orar, então. Espírito Santo de Deus, muito obrigada, Pai, por este momento. Obrigada, Senhor, por essas mulheres guerreiras. Obrigada, Senhor, pela vida da Cristina. E desde já queremos pedir revestimento da tua parte, poder e autoridade que o Senhor já concedeu, mas que ela possa ter a sensibilidade de que ela está revestida com esse poder, que ela possa entender. E no momento em que for afrontada pelas forças das trevas, ela sim possa saber da sua identidade, que é filha amada, que é súdita real, Pai. Oh, Senhor Jesus, muito obrigada, Pai, por nos aceitar na família real. Obrigada, Senhor, porque eu faço parte do reino, ó Deus. Faço parte da família real que vai morar no céu, ó Deus. Aleluia, glória a Deus. Louvado seja o Senhor para sempre. Engrandecido seja o Senhor. Que nós possamos ser revestidas, Senhor, dessa coragem, Pai. De ousadia, Senhor, assim como a rainha Esther, Pai. Ela foi revestida dessa autoridade, Pai. Ela soube da sua identidade, ela soube por que que ela foi colocada ali naquele reino, Senhor, e que nós também possamos entender e saber por que nós fomos colocadas onde nós estamos, Pai. Por que nós estamos exercendo a posição que estamos exercendo, Pai, Verdade, no Pai, lar, verdade. na escola, no trabalho, Senhor, na igreja, Verdade. onde nós estivermos, que nós possamos entender, Senhor, essa posição na qual nós estamos e que possamos viver com prudência, com poder e autoridade, debaixo, Senhor, da sua obediência, debaixo da Nome sua de proteção, meu Pai. Que nós não venhamos sentir, Senhor, o mesmo que o filho pródigo sentiu, desejo pelo mundo, Senhor, e se afastar dessa proteção, Pai. Nos ajude, ó Deus, em nome de Jesus. Obrigada, Pai. Muito obrigada pelo seu amor incondicional, meu Deus. Amém. Graças a Deus. Deus abençoe vocês grandemente. Tenha uma ótima terça-feira na presença do Senhor. Um grande abraço e até a próxima terça-feira, se o Senhor nos permitir, né? Amém. Beijo, Susana, Renata, Raonita, Ivaneide, Márcia.
As que eu ainda que eu não conhecia, a Ana, que mais que vai ser? Tira uma foto aí, essas convidadas aí, esse retorno dessas rosas também. Coisa linda. Aê. Meninas, o que